professor da maçonaria, Rob Sete Pallet, e hoje eu trago meu novo trabalho, uma outra floresta suspensa. Essa, a primeira que eu fiz, foi com 3 cachecol. Essa aqui, ó, com 5. E que nem eu falo, aqui você pode brincar de posição, você pode mudar pra cá, para a posição que você quiser, que fique mais bonito. Dependendo da planta, você consegue movimentar. A vantagem do modelo é essa. E ela foi feita todinha com encaixe francês, tá vendo? Que é encaixe cortado com ângulo de 45 e faixa de encaixar. Muito simples. Gente, agora eu vou agradecer um pessoal aqui, ó, que de vez em quando apoia no meu trabalho. Certo? O primeiro canal que eu vou indicar é o Maçonaria Vale Ver do Rodrigo Fiel. O nome dele vai estar por aqui, ó. Vai estar aqui, ó. O nome desse escrito aqui, ó. Maçonaria Vale Ver do Rodrigo Fiel. Gente, se você puder entrar aqui, esse cara trabalha muito bem, viu, gente? Ó, excelente. É o próximo canal que eu vou indicar vocês, Então Vamos Fazer. Entendeu? Tá o nome dele aqui, ó. O nome do canal dele, Então Vamos Fazer. Tá aqui, ó. Vocês entram no canal dele lá, você vai ver que o trabalho dele é excelente, gente. Vale muito a pena apoiar esse pessoal. O próximo canal que eu vou indicar é o Wilson Salera Arte. Se eu estiver falando o seu nome errado, seu, me desculpe, tá? Mas seu nome vai estar certinho aqui, ó. É o Wilson Salera Arte. O nome vai estar aqui, escrito aqui, ó. Então, gente, se você puder entrar no canal desse pessoal e ajudar, cara, eu vou agradecer muito, muito mesmo, pessoal. O próximo canal que eu vou indicar é o Cláudio Capina. O nome dele vai estar aqui, ó. Cara, esse cara aqui é fera, viu? Esse cara manda muito bem, tá? O próximo canal que eu vou indicar para vocês é o FM Torno de Arte. Vai estar o nome dele aqui, ó. Gente, aqui no que eu tô falando aqui, ó, tem mais um pessoal aqui, ó, pra eu indicar aqui pra vocês aqui, ó. Então, tipo assim, não vai ser todos os vídeos que eu vou falar, não, mas um vídeo ou outro eu vou indicar alguns canais que me apoiam, pra vocês apoiarem o canal deles também. Gente, que o apoio de vocês é muito essencial para a gente. Sem o apoio de vocês, a gente não tem condição de continuar nosso trabalho, certo? Com aquele like, assinar o canal, divulgar nosso trabalho, cara. E se você gostou do meu trabalho, não esquece de dar aquele like maroto, assinar o canal. Um bom dia, uma boa tarde, boa noite. Fica com Deus.